hoje os times entram em campo pela Copa. Aqui é Thiago Leifert e eu tenho Caio Ribeiro ao meu lado para analisar todos os lances. Caio Ribeiro, você apontaria um favorito para hoje? Difícil, Thiagão. Os elencos são muito parecidos. Se ninguém chegar, meu amigo, ele vai avançando. Adrian. Era um bom ataque, mas ele desperdiçou com um passe errado. Que perigo, hein? A zaga apareceu na hora certa. Viu bem o companheiro. Que tabelinha para confundir a marcação. André Santos. Gabriel. Tá difícil manter a posse de bola. Pode cruzar. Deu bobeira e a defesa cortou. Diguinho. Bruno Vieira. Fred. A jogada vai pintando por aqui. Ganhou na bola. Seria pênalti, hein? Passe de balão com jeitinho. Bola redondinha. Bola com a defesa agora. Gabriel, pode sair o contra-ataque. Olha só. Deu rebote, bola em jogo. A marcação não chega, ele vai avançando. Já vai entrar alguém no lugar dele por aí, Caio. E pode não ser apenas nesse jogo, Thiagão. Ele pode virar um problema pro resto da temporada. O técnico decidiu usar o banco de reservas. Apenas tiro de meta para o goleiro cobrar. Ele matou bem a bola, se livrou da marcação. Passe no pé. Tocou bem a bola. Bola pro gol. O zagueirão estava no lugar certo. Marcelo Moreno. Aí ele se livrou da bola, né? Ó,
ótima posição para cruzar. Cruzamento com açúcar. Tentou o passe, entregou de graça para a defesa. Bateu de cabeça. Subiu a bandeira, impedimento está marcado. Gonzalez. Vem contra-ataque por aí. A defesa tenta voltar. Fez a jogada de cabeça baixa. Deu nisso aí, não tinha ninguém por ali. Rafael Sobis. Vai conduzindo a bola para o ataque. A zaga apareceu no último instante. Defesa está desarrumado, contra-ataque promete. A melhor opção para... Foi pro gol, pega na parede. Boa jogada ali atrás, não brincou em serviço. Quem for mais forte vai levar. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. O time toca a bola com calma. O passe foi bom. Linda jogada. E ficou no quase. Leandro Eusébio. Tem espaço para o cruzamento. Bom cruzamento. Chegada providencial da defesa. Vai levando a bola para o ataque. O assistente indicou escanteio e o árbitro confirmou. Um gol de cabeça com estilo, Caio Ribeiro. E a forma como ele cabeceou, o contato com a bola, foi tudo perfeito. Mandou onde queria. O que, que dá pra dizer num lance como esse? Funcionou tudo nesse escanteio, gol merecido. Gabriel, bola retomada e o time prepara um contra-ataque. É só cruzar. A defesa cortou. Opa, saiu, escanteio. Gum. Jean. Soa o apito final deste primeiro tempo, apenas um gol. Foi um bom primeiro tempo por aqui, Caio, para você? Só para um dos times. A classificação já parece bem encaminhada. Tá valendo! Começa a etapa final. Veio o cruzamento. Fechou o ângulo do cruzamento. Não acredito.
passe, errou feio. Diguinho. Faltou capricho no passe lateral para o adversário. Saiu pela lateral. A estatística de posse de bola sempre ajuda a entender o jogo. Vamos dar uma olhada. Bruno Vieira. Entrou de carrinho. Passe perfeito. Devolveu a bola. Bom passe. Olha a chance. E tá dentro da caixinha. Gol! Saiu o gol de empate. Caio Ribeiro, qual vai ser o efeito desse gol aí, hein? Thiago, agora eles estão atrás do placar somado. Tem de se arriscar, não tem outra opção. Gonzalez. Gabriel. Luiz Antônio. Vai levando a bola, o lance é perigoso. Nota 10 para essa saída do goleiro. Gabriel. Tentou o passe e errou. Estragou o ataque inteirinho. Rafael Sobis. O time roda a bola. A bola se perde depois do desvio. Último toque da defesa é esse canteio. Gabriel. Gonzalez. Dos Santos. Léo Moura. Elias. Gabriel. Se ninguém chegar, meu amigo, ele vai avançando. Brigou pela bola. A defesa estava desarrumada e o contra-ataque saiu, Caio. Mas a finalização foi muito displicente, Thiago. Não era gol para perder. O técnico mexe na equipe. Apesar da vantagem, ele viu alguma coisa que dá para melhorar. Diguinho, esse aí é incansável em campo. Rafael Sobis. Viu bem o companheiro. Bola dominada na ponta. A defesa estava ligada, levou a melhor. Era uma boa chance, mas ele errou o passe. Bola redondinha. Tinha um zagueiro no meio do caminho. Marcelo Moreno. Passe no pé. Boa bola. Saiu o cabeceio. E bola perigosa e foi bem o goleirão. Rafael Sobis. E ele vai levando a bola pro ataque. Pega firme o goleiro sem rebote. Caio Ribeiro, que péssima partida do time da casa. Olha, Thiago, acho que eu prefiro elogiar o time visitante. Tá sobrando personalidade. Diguinho. Passe precipitado, deu nisso, ó. Bola pela lateral. Em time que tá ganhando, também se mexe, sim, claro.
jogadores novos em campo, o time vai mudar o jeito de jogar. Cáceres. Até onde ele vai com a bola, hein? Tocou bem a bola. A chance era boa, mas a defesa cortou o cruzamento. Uma dividida duríssima por ali. Parece que ele machucou feio, Caio. E parece que está sentindo muitas dores. Fica a torcida para que não seja nada muito grave. O técnico não teve opção e queimou uma substituição para tirar o jogador machucado de campo. A marcação não chega, ele vai avançando. Não adianta chorar, está marcado o impedimento. Marcelo Moreno. Bom passe, mas a zaga foi melhor ainda. Tem espaço. Que perigo! Que presentão para a defesa. Cruzamento sem perigo. Jogo aberto nesses minutos finais. O placar não está definido. A jogada vai pintando. Bateu direto. E entrou! Belo jogo de futebol. Placar empatado de novo. Pode ser a última chance do jogo, hein, Jean? Rafael sobe. Ganhou a bola sem falta. O time toca a bola com calma. Vai levando a bola pro ataque. Cáceres. O juiz apita e encerra um jogo movimentado. 2-2. Passaporte carimbado para a próxima fase da Copa, Caio. O time sabia qual resultado servia e soube confirmar a vitória na soma dos dois jogos.